Tá uma fama aí na internet, o pessoal falando de um homem que morreu, aí virou um demônio. E quando a gente faz algumas perguntas, ele responde. Então eu vou tentar aqui, vou fazer uma pergunta aqui para ver se isso realmente é verdade ou mentira. Charlie, Charlie, você está aí? Se você estiver, me responda. Você vai voltar a fazer a série Two and a Half Men, Dois Homens e Meio? Sim ou não? Que desgraça! Eu achei que ele ia voltar para assistir a série. Que desgraça! Que desgraça!